يلمدوا لا يلمدوا عيب الخمار Acendimento das velas de Shabat. Dia 8 de novembro, em São Paulo, às 19h04, horário de verão. O Ministério da Cultura apresentou entre os meses de setembro e outubro a exposição Relatos, Retratos, de Ofra Greenfeder e Tanira Heinenberg no Museu de Energia, no bairro do Bom Retiro. Foram expostas 24 obras que retratam os assistidos da instituição beneficente israelita TNA. A exposição leva o espectador a refletir sobre o amparo, carinho e acolhimento que entidades como TNA proporcionam. Então, eu nasci em Israel. Trabalhei antes com indígenas brasileiros, essa coisa. Aí alguém me falou, Ofra, mas faz sobre o teu povo. Uma experiência muito enriquecida. E aprender sobre cada pessoa. A nossa esperança é continuar com essa exposição, pegar as histórias de cada cidade sobre as pessoas que migraram para lá. Através dos relatos, em alguns casos a ausência deles, a exposição aborda o tema de solidariedade humana, lembrando o princípio da Tzedakah, justiça social e caridade. A Ofra tinha a intenção de fazer uma exposição de arte com história. E ela tinha escolhido o povo dela, que é o povo judeu. Então eu falei, eu adoro escrever. E aí ela me convidou e nós fomos conhecer o TNIAD. E ficamos encantados com o trabalho, né? E conhecemos todas essas pessoas que são atendidas lá. Realmente, uma vez por semana, a gente ia lá e fomos almoçando e conhecendo essas pessoas. Isso aí, foi um trabalho maravilhoso, foi muito, muito, muito bom. E um pouco triste é que várias dessas pessoas faleceram. No decurso de 3 anos, 5 ou 6 já faleceram. É um prazer estar aqui hoje prestigiando essa exposição. Ela congrega alguns fatores importantíssimos que o Banco Safra valoriza dentro dos seus patrocínios e das suas atividades culturais. E juntando com isso um trabalho humanitário e cultural, né? Essas duas coisas que para nós são fundamentais para perpetuar, disseminar, divulgar tudo aquilo que existe de riqueza no nosso país. E sem dúvida nenhuma a imigração fez parte disso. Histórias como a de Hilda, que passou sua infância no lar e no Menahem, o sobrevivente, que apesar de todo o horror do lugar onde nasceu, conseguiu sobreviver para contar sua história. Não dá para pensar em palavras o que a gente sofreu, o que nossos pais sofreram, o que nossos avós sofreram. É bom ser divulgado. É um prazer estar aqui nessa obra, nessa exposição da Ofra Greenfeder, uma famosa artista que fez um trabalho maravilhoso conosco no TNIAD há mais de 3 anos. Ela vem estudando casos dos nossos assistidos, trabalhando sobre as suas histórias. É uma exposição muito rica,
com muita história, muita bagagem, que fala um pouquinho do nosso povo chegando no Brasil, em São Paulo, os primeiros judeus, e como que a vida era e com a atualidade de hoje. Embora a gente trabalhe num museu, e na Fundação Energia e Saneamento, que são voltados para essas questões de sustentabilidade, educação ambiental, projetos culturais relacionados, a obra tinha tudo a ver com a região. Isso constituía um conteúdo transversal. É um trabalho fabuloso. Sempre ressaltando a história dos imigrantes que vieram em busca de um lugar melhor para viver. Aqui estão retratadas histórias de pessoas que vieram de fora ou que nasceram aqui, e a maioria delas não teve aquele glamour, não teve aquele sucesso que a gente espera e sempre ouve, principalmente quando se trata do povo judeu. Eu acho que é um bom ângulo para se ver essa exposição e quebrar um pouquinho aquele paradigma que os judeus que vieram de outros países, muitos deles sobreviventes já de guerra, sempre foram muito bem-sucedidos. Acho que muitos deles tiveram suas grandes dificuldades e tem pessoas que ainda estão em situação de quase vulnerabilidade. Tem uma frase bonita: eu estou em paz com tudo que me cerca, com Deus, enfim, de bem com a vida, estou de bem com a vida. A galeria contou com a visita de um público muito variado durante o período exposto. Dentre eles, alguns dos homenageados, suas famílias, amigos e visitas de escolas judaicas e não judaicas. Acompanhamos a visita de uma delas. A ideia de trazê-los para essa visita, para essa exposição, foi com o intuito de mostrar para as crianças, para os jovens, a história do povo judeu, a história da imigração, e eles relacionarem com suas famílias, relacionarem com as suas histórias, com seus bastidores, e entender como que as pessoas transformam as suas vidas, né? Eu nasci e cresci no Bom Retiro, então conheci muitas dessas pessoas. Achei bastante interessante essas pessoas que não quiseram revelar sua identidade, né? A foto saiu, a foto é de costas e elas não quiseram falar sobre elas. Então é uma coisa que faz a gente pensar, né, o que que essa pessoa pode ter passado para não querer nem falar a respeito. Nossa, eu nunca imaginei que ia acontecer uma coisa tão bonita na minha vida. Nunca imaginei que eu ia ser imortalizada num quadro assim. Eu achei lindo o meu quadro. Pode um talento fora do normal para tudo. Pode dizer que na exposição aqui não foi só pintar, montar o espaço, bater prego, martelo, é a cara da Ofra. Artista por completo.